Diz amigo meu. Se você não rir com show de humor. Chama o gerente. Eu? Então não vou. Ah, eles vão. Presta atenção que o negócio tá triste. Aí. Fica quieto. Apreciar as belezas naturais. Vamos lá, volte ali. Devagarzinho, tá? Ela é toda boa, toda boa, toda boa. Hoje, show de humor.